quintal dos outros, não. Dá pra pular pra entrar. Dava pra pular. Vocês iam pular, não ia? A minha sogra ia. Ixi, olha a chuva. Ô, Jesus, para a chuva. Para a chuva, Jesus, só hoje. Deixa nós de pescar. noite, né? Pois é. De noite. Ô, Jesus, para a chuva. Eu gosto mais de chuva, mas hoje não. Levar o carro lá, pra passar por lá assim, levar o carro até lá na frente. É. Chuva, chuva. E aí nós tá como? Olha. Coitado do meu pai tá na moto. Não, mas ele tinha que estar... Ah, não, tá não, meu pai é acostumado com isso aqui. Mas ele negócio modesto, ele tem que comprar carro. Eu tenho lá em casa. Chuva, menino. Tem Não. um e não usa. Falei, Jô, vamos pescar na sua moto, mas vai ficar, você vai na sua moto. Ah, tá. Precisou. A moto novinha dele. Nunca precisou. Ele lavou um pouquinho dela lá hoje, aí nós chegou lá em casa, pegou um paninho e tava lá, ó. Limpando. Ah, não, que Meu Deus. bobeira. Olha o duro, tanto que tá Aí o sujo. menino falou, não, nós comprou esse trem pra nós andar mesmo. Eu disse, não, É. é assim também não, né, pai? Tiana, a senhora pega o saco. Não tem como subir um tiquinho o vidro? Tem não, as horas já tá travando aí. De blusa pro serviço com o maior calor do mundo. eu não entendo Chuva, não. chuva. Mas já pegou a chuva, já molhou tudo e nós tá ainda no 12. Vamos pegar a cepa das traíras. Você não vai lá porque tem que fazer aquela ginástica de novo? Não fui pra lá, não. Lá por trás? Não, lá perto lá de casa, lá, ué. Ah, você fala lá pra pracinha? Lá não tem, uai. Naquela ali. Aí, pessoal, estamos chegando aqui no lugar da pesca, no ABC. Aí estamos aqui com o meu gato. Fala aí, meu bem. Bora pescar mais a Pessoal. Ana Maria e minha mãe. Tia Ana Maria tá aqui com nós hoje. A predadora das traíras. Minha sogra. Não, minha sogra não quer falar, não. E aí estamos aqui, pessoal, chegando. É, ela tá emocionada que tá chegando a hora de pescar. Não vai ser filmada, porque hoje ela não tá muito. Dá um sufoque artista. Meus cabelos estão todos arrancados, assim. Parece aquela floresta, pessoal, daquele filme lá do Pânico. Como é que é o nome do filme, meu bem? Vamos na floresta. Pânico na Floresta, né? Ó, pra esse pessoal dá uma impressão, ó. Tem um papel de paredinha aqui, né? Cena de filme de terror. Chegando aqui na ABC Alimento. É isso aí. Leva o papel, gente. Né? Vai levar o quê, minha mãe? Papel higiênico que a minha sogra agora nem vai dar vontade no banheiro. Né? Você tá parecendo, você sabe quem, né, vida? Você tá parecendo, você sabe quem, né? Quem? O Liu! Bora pescar, né, pessoal? Molhou um pouquinho? Aí eu tava com essa porra dessa roupa que tá amarrada e ela pegou de uma rede, eu passei, tá em cima da roda e já começou. Eu falei, eu vou parar. Que lasqueira. Ele vai caindo aqui, é bom pra pegar caranha. Ah, qual que é o nome dessas frutinhas, hein? Pega a melinha. Ah, Esse aqui
ali é gameleira. É, a gameleira, mas ela tá em madura. Aqui, ó. Nossa, Isso tá lasqueira. tá mesmo, ó. E ela já tá começando a madurar. Quando elas começam a madurar, aqui, ó, elas é molinha. Aí você... Aí chupa? Não, aí é pra pescar caranha. Trem. Não sei onde descer aqui Bora. mais. Ainda mais pra... Vai. Ai, tia, Nossa. perdão. Vai, fui virar pra ver o cara. Nossa, vamos embora. Bora. Não deve ser por aqui não, gente. Hã? Não deve ser por aqui mais limpo, ó. Aí, deu saudade, né, mãe? Onde nós morava aí, né? Hã? Só nós já morou aí, ó, nessa casa. Ali, Via, dá um tanto de pega piqui, ó. Atrás de você. Não, aqui não é não, aquele lá atrás é. Então, pescaria. Represa. Aqui, ó, quando ela enche, ó, ela transborda e a água vai pra aí, ó. A água passa aqui, ó. É? E vai pra lá, eu tô falando sério. Ah, é, boy. É o esgoto dela, ué. Eu não gosto de pescar ali não, ali tem muito garrancho. Eu gosto de pescar mais aqui, ó. Eu também. Aqui pega a cepa. Eu também. E também não vou pegar d'água. Muito bom. E nós tá como? Domingo. Pisei na bosta de vaca. Perdi um aqui, pessoal, já. Olha. Quais. Vou já a represa aqui, pessoal, porque eu perdi duas ali. Ah, meu Deus, mas não era muito grande também não.
Duas trairão aí que eu ia pegar pra vocês, mostrar aqui pra vocês aqui, não deu certo não. Ela passou por baixo de um toco ali, ó. E aí, a hora que eu fui levantar o toco pesado demais, eu vi ela, só que traíra só morde, né? Não fisga. Olha lá, as mulheres tá lá, não sei se dá pra ver os... Chama! Chama, traíra! Duas? Uma pequena e uma outra grande. Vamos lá pra Arvinha? Nós dois? Tá. A Patrícia. É água. Uai, Tiana. Vou dar uma olhada aqui pra senhora. Bem na hora que eu fisguei um aqui, eu tinha parado do vídeo.